tudo Praia Grande Litoral, cobrindo o Esquenta PG nesse domingão, né? Meio chuvoso, meio sol, meio quente, meio frio, mas é assim mesmo. Para você, né, que tá em casa, não sei quando você vai ver, se é quarta, se é quinta, sexta, sábado, domingo, né? Não sei como é que vai estar o tempo aí, mas aqui tá assim, ó. Tempão, mostra aí, Fábio, como é que tá o tempo, né? O tempo tá meio esquisito, meio engraçado, mas tá bombando, a galera tá chegando. Mostra aí, Fábio, o pessoal chegando aí, ó. Uma galera muito grande chegando para o Esquenta PG, né? Todo mundo aí se preparando para o grande show de Jorge Mateus, tá bom? Tudo Praia Grande Litoral, volta daqui a pouco. TV Ilha do Sol, a TV do Litoral. Ligando pra você passar aqui em casa hoje à noite, se tiver desocupada. Só se der, só se der. Não, não vai dizer pra ninguém que sinto saudades. Não, é verdade, eu e você nada a ver. É que meu bem te perguntou do seu cabelo. Ouvi reclamações do meu espelho, querendo saber de você. Que dia ele vai te ver? Eu juro, pra mim pouco me importa. TV Ilha do Sol, programa Tudo Praia Grande Litoral, com o secretário de turismo da cidade de Praia Grande, Dinho. Tudo bem, Dinho? Tudo bem, é um prazer falar com vocês. Estou aqui à disposição para falar dos eventos, tanto de dezembro quanto de janeiro, do verão inteiro aqui em Praia Grande. Dinho, ao que se deve esse sucesso total do Esquenta PG? Na verdade, o que a gente está fazendo é... O Esquenta, na verdade, é um apronte para o verão. Ah, então a gente resolveu fazer, o prefeito nos incumbiu de estar fazendo isso agora, para que quando chegar em janeiro as pessoas já estejam habituadas a vir aqui no cartódromo municipal, a ver como é que é a logística de chegada no cartódromo, e acima de tudo ver que é um lugar seguro, que é um lugar tranquilo, que as pessoas podem vir com tranquilidade. Programa Tudo Praia Grande Litoral, agora aqui entrevistando meu amigo Márcio do quiosque 63. Tudo bem, Márcio? Tudo bem, tudo tranquilo, graças a Deus. Tá gostando aqui do Esquenta PG, Márcio? Tô, primeira vez que eu venho pra assistir. Aí tá parecendo bacana aí, vamos ver como vai ser aí. E você vai vir no show do Alok, Márcio? Não sei ainda, tô decidindo ainda. Depende do serviço, né? Ah, e conta um pouquinho lá do quiosque 63. Como é que tá lá? Pro pessoal que não tem aonde ir no final de semana, não sabe qual quiosque que vai frequentar. Fala um pouquinho do 63. Ah, a gente tem um quiosque aí na beira da praia, né? Que serve... N tipos de porções e para atender bem o cliente lá aqui na Praia Grande, né? Tentamos ter um serviço de qualidade para que o turista se sinta bem, né? E quantos anos de quiosque 63, Márcio? 17 anos já. Tá vendo? 17 anos com quiosque é sinal que é bom mesmo, hein? Você que vai vir para Praia Grande ou está na Praia Grande, vá pro quiosque 63 do Marcão. Ele é nota 10, bom atendimento, qualidade e tudo mais, né, Márcio? Isso mesmo. E aqui na área do camarote, com essa galera aqui animada, o meu amigo Leandro e o Renato, né? É isso aí. Tá gostando do Esquenta PG, Leandro? Muito legal, bacana. Evento bem organizado, pessoal bem interessado com a coisa, né? Praia Grande tá crescendo bastante. E aí, Renato, tá gostando? Com certeza, acho que é um evento que traz pra Praia Grande, né? Praia Grande precisa disso, né? É tanta gente falando isso ou aquilo, mas Praia Grande precisava disso. E tá muito bem organizado, muito bonita a estrutura. Praia Grande tá de parabéns mais uma vez com esse evento. E aproveitando, né, nós vamos falar um pouquinho, não é dia pra isso, mas eu vou aproveitar que eles estão aqui, né? O Leandro e o Renato são da Lauri Motors, né? Aí no shopping, aqui na Praia Grande, vai falar um pouquinho da Lauri Motors. Fala um pouquinho aí, Leandro, da Lauri Motors. Lauri Motors é uma empresa que cresceu agora, apareceu agora no mercado, mas a gente já tem experiência de mais de 10 anos no mercado e a gente busca trabalhar com carros seminovos, periciados, aprovados, com melhor procedência e qualidade possível. E a loja, apesar de ser recente, nova, a gente já está no mercado há 10 anos, e buscando atender da melhor forma os clientes aí, com a máxima excelência. E tá chegando aí agora o garoto propaganda da Lauri Motors. Ele é garoto propaganda, gente. Qual é o seu nome? Ian Lobo. É isso aí, ó. Olha o tamanho do homem, é brincadeira. Beleza. E aí, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus.
Tá gostando da estrutura aqui do Esquenta PG? Show de bola, estrutura maravilhosa, vamos curtir bastante o show de hoje. É isso aí, ele também faz parte da equipe da Lauri Motors, né? Então, se você está procurando uma loja com tradição, com qualidade, com bom atendimento, é só vir para a Lauri Motors. Agora é o seguinte, fala aí para todo mundo o endereço da Lauri Motors, senão ninguém sabe. Olha aí, a Lauri Motors está localizada no Auto Shopping Praia Grande, né? Número 611, loja 90. É a primeira loja do shopping. Pode ir lá que vocês vão gostar. Fala também sobre o WhatsApp, né? Quem quiser entrar em contato através do WhatsApp, qual que é o WhatsApp? O meu WhatsApp é 97411-1313, né? Pode tirar qualquer dúvida comigo, né? E tem também o site da loja, né? Que é www.laurimotors.com.br. Brincadeira, vai pra lá, Lauri Motors, tá bom? Se uma canção me lembrar, não ouça mais. Se o perfume me recordar, troque de marca, vamos mais. Já que me trocou por um outro alguém, escolhe se foi, é o que te convém. Mas quando o coração não me enxergar, mas te deixa logo é saudade. Tudo Praia Grande e Litoral, aqui no Esquenta PG, na barraca do Espetinho Jales, com o meu amigo... Toninho. É o Toninho. É, você que vai vir pro show agora do Alok, porque hoje é show do nosso, dos queridos Jorge e Matheus, né? Que tá todo mundo aí curtindo, tá lotado aqui, tá certo? Mas no show do Alok, o Espetinho Jales estará aqui também. Há quanto tempo o Espetinho Jales, ele participa de evento? 22 anos. 22 anos? E fora aqui os eventos, onde é que encontra o Espetinho Jales? Aqui você vai encontrar na praia ali, no carrinho. A gente tem um carrinho na areia da praia, entendeu? Chama Sabor do Verão Espetinho Jales. Ali no Boqueirão, entendeu? É no fundo ali da Costa e Silva, entendeu? Lá na areia, entendeu? O carrinho Sabor do Verão Espetinho Jales. Lá você vai encontrar o Espetinho Jales lá também, entendeu? Tá, agora conta pra todo mundo o que é que você tem aqui de espetinho, pro pessoal ficar sabendo o que é que tem de espetinho aqui, o que dá pra comer e pra degustar. Aqui nós temos o bovino, né? Tem uma calabresa com cebola, o salsichão, cafta, a toscana, linguiça fina toscana, o frango. E temos o queijo, né? Coalho e temos o coraçãozinho. E a cafta, né? E a cafta. E vocês atendem em domicílio? Não. É só mesmo em festa, só em eventos, entendeu? A gente tem a lei ali do litoral, que a gente trabalha muito em rodeio, entendeu? Festa do peão, evento de igreja, festa da uva. Esses eventos assim, grandes, a gente toma todos, entendeu? Como aqui um evento grande, a gente toma aqui. O Espetinho Jales está aqui para servir o melhor aqui para o povo de Praia Grande, entendeu? Então, você que vai vir agora para o show do Alok, não esqueça. Vem aqui no Espetinho Jales, que tem tudo de bom. Ó, tem carne, tem linguiça, tem cafta, tem espetinho de frango. Já está me dando fome, hein, Toninho? Isso, é bom, muito bom. Espetinho muito, muito bom, é uma excelente qualidade, entendeu? É um espeto que é industrializado, nada de, entendeu? Trem chique mesmo. Você pode comer, que não tem nenhum problema. Pode ficar à vontade, comer à vontade, que não faz mal. Esse aí só faz bem. Espetinho muito bem. Só faz bem. E querendo entrar em contato com o Espetinho Jales, qual é o telefone? É o 19, né? É o 19, é o 989-685746. Espetinho Jales, não esquece, hein? No show do Alok e nos outros shows, venha pra cá, que aqui, ó, é nota 10, tá bom? E areia branca virou nota, cama, descompasso vai e vem nas ondas. Em janeiro você vem, fevereiro você vai. Programa Tudo Praia Grande Litoral. Hoje aqui na Lauri Motors com meu amigo Renato. Tudo bem, Renato? Tudo bem, Tata. Tranquilo. Boa tarde. Quais são as promoções da Lauri Motors? Quais são os carros que estão aí bombando, né? Que o pessoal está procurando aí na internet, em todo lugar. Não está achando, mas vai achar aqui. Com certeza. Ele vindo na Lauri Motors, ele vai encontrar o carro dos sonhos. Tata, vamos começar com esse HB20 aqui. É um Hyundai 1.6.
flex, mecânico, um carro completo, com ar-condicionado, direção, vidro e trava, por apenas R$ 39.900. E tem mais para você aí, ó. Você que está procurando aquele Peugeot, fala do Peugeot aí para nós, Renato. Isso. Esse é o carro para aquela família que quer aproveitar o final de ano para viajar. É um carro muito espaçoso, um dos maiores porta-malas da categoria. É um Peugeot 408, modelo Allure 2012. O preço dele está apenas R$ 39.900 e o carro é completo também, tá bom? Tem esse Renault aqui. Fala um pouquinho do Renault. Isso é um Renault Sandero, modelo Expression 1.0 completo, um carro super econômico, também muito espaçoso, 2016, por apenas R$ 35.900. Ó, e tem esse Citroën também, lindão, hein? Pretão da hora, brilhando. Fala aí do Citroën. Bonito carro também, um design novo, né, do modelo Citroën C3. Essa é a versão Tendance 2013, único dono, completo, com ar, direção, vidro, trava e faróis de milha, por apenas R$ 39.900. Tem esse daqui, sensacional, da Ford. Esse é um dos carros mais vendidos hoje na Ford, né? A EcoSport, um carro SUV, um carro espaçoso, com porta-mala grande. Esse é um modelo Freestyle 1.6 completo, 2013, por apenas R$ 49.900. E o financiamento, Renato? Tá, temos financiamentos, trabalhamos com todas as financeiras, trabalhamos com todos os bancos, pequena entrada, parcelamentos em até 60 vezes. Você pode ter certeza, você vai vir na Lauri Motors, você vai ter a melhor avaliação no teu seminovo. Tenha certeza disso. Não deixe de vir nos visitar. Então, para você também, que está querendo uma grana no bolso e ficar com um carro novo, é aqui na Lauri Motors, não é? É isso aí. Fazemos também troca com troco. Você está com o seu veículo financiado, quitado, está precisando de um dinheirinho, traz ele para a gente fazer uma avaliação. Nós vamos fazer a troca com troco para você. Você vai sair de carro novo com dinheiro no bolso. Aproveitando, eu vou fazer uma promoção aqui. Quem chegar na nossa loja, na Lauri Motors, aqui no Auto Shop da Praia Grande, falar que assistiu o programa do Tatá, vai ganhar, nesses específicos carros que nós estamos anunciando, vai ganhar R$ 2.000 de desconto. Então não perca a oportunidade, corra pra cá, né? R$ 2.000 de desconto, hein? Não é qualquer multimarca que dá essa vantagem pra você, essa promoção fora de série, né? Não perca tempo, vem pra cá, Lauri Motors é a saída pra você, tá bom? Vem pra cá correndo! Estamos aqui com o Benhur, administrador do Parque Wonderland. Tudo bem, Benhur? Tudo bem. Quais são os brinquedos que você tem aqui no Parque Wonderland? Aqui nós temos várias atrações. Temos barco viking, temos tobogã, carrossel, roda estrela, surf, todos os brinquedos para todas as idades, para todo mundo se divertir. Muito bem. E o parque funciona qual horário, Benhur? Nós estamos abertos das 18 até as 24 horas. Todos os dias? Todos os dias. E os preços são bem pequenos, né, Benhur? Preços promocionais, para toda a família. Aceita cartão de crédito? Qualquer cartão de crédito nós aceitamos. Débito? Débito também. Então você não perca essa oportunidade, né, que as férias chegaram e você tem que vir se divertir aqui com a sua família, com seus filhos, no Parque Wonderland, tá bom? E o endereço do parque qual que é, Benhur? Nós estamos localizados aqui na Avenida Presidente Castelo Branco, esquina com a Carlos Gomes. Na Oceano, é isso? Na Oceano. E aqui no Parque Wonderland você encontra a mais completa praça de alimentação. A lanchonete Que Sabor, com os mais variados lanches. Também com petiscos e espetinhos. Encontra a Pastel Mania, com vários tipos de pastel salgado e pastel doce. Encontra também o Rei das Batidas, com as batidas mais variadas que você pode imaginar. Encontra a Dog Mania, o único Dog Mania que você tem self-service, né? Você pode se servir à vontade aí, pode escolher o que você quiser. E você encontra também a Giga Crepe. Na Giga Crepe você encontra crepe, doces e salgados. E também tem a Kira Yakisoba, com Hot Roll Yakisoba Temaki e muito mais para você aqui no Parque Wonderland. E fora tudo isso que o Benhur falou, você ainda encontra a barraca de tiro ao alvo, a barraca de pesca e também a barraca de argola, que você concorre a vários prêmios, inclusive a uma moto. Vem para cá, Parque de Diversões Wonderland, na Avenida Castelo Branco, esquina com a Carlos Gomes, na cidade Oceana, Praia Grande.
O Grupo AMF Brasil, SDG Cars Technology e o programa Tudo Praia Grande Litoral apresentam Bee Gees Brothers em Praia Grande. Dia 10 de março, um grande show imperdível. Informações pelo WhatsApp 99691-2608. Brothers em Praia Grande. Realização Tata Martins. Ouro Sat agora na Praia Grande com um novo endereço. Estou aqui com o Jorge, diretor comercial da Ouro Sat. Tudo bem, Jorge? Tudo bem, Tata. Graças a Deus. Tudo na Santa Paz. Quais são as especialidades que a Ouro Sat trabalha? Então, Tata, na verdade, a Orosat é uma empresa especializada no segmento predial. Né? Executamos todos os tipos de serviço para condomínios, né? Para raio, AVCB, a parte de automação, a parte de elétrica, de antena, interfone, telefonia, sensoriamentos perimetrais, na parte de segurança. Falou de segurança, falou da Orosat. E os preços? Então, a nossa grande novidade que trouxemos aqui para Praia Grande é uma loja voltada para o condomínio. Antigamente os condomínios, síndicos e zeladores, ficavam na mão de instaladores. Hoje não, hoje ele tem a liberdade e tem a Orosat para vir aqui, não precisa mais ir para São Paulo. Aqui é uma ponte da Santa Efigênia. Temos todo tipo de equipamento para atender o condomínio. Centrais de telefonia, parte de automação, motores, iluminação, equipamentos de AVCB, para-raio, tudo para o prédio. Muito bem. E o endereço qual que é, Jorge? Praça A Tribuna, em frente ao teatro. E o telefone? 3474-5492. E o site? www.orosat.com.br. É isso aí, você que é síndico, né, que é condômino, que é zelador, vem pra cá pra Orosat, tá bom? Aqui tem o melhor preço, melhor qualidade, melhor atendimento pra você, tá? Orosat. Estamos aqui com Odair, proprietário do Ponto dos Motoristas. Tudo bem, Odair? Tudo bem, graças a Deus. Como vai ser o funcionamento do Ponto dos Motoristas nesse final de ano, Odair? Olha, o funcionamento, o horário vai ser o normal, das 11 da manhã às 11 da noite, segunda a sexta. Aos sábados, a gente estica um pouco mais, vai até meia-noite, com música ao vivo. E aos domingos, até às 18 horas. No dia de Natal, no dia 25 de Natal, a gente não funciona. Fecha no dia 24, às 18 horas. Só vai reabrir no dia 26, horário normal para almoço, às 11 da manhã. E o Ponto dos Motoristas, daí? Conta para todo mundo quantos tipos de pratos, de salada, de carne, de frango que você está trabalhando hoje. Ah, isso aí o pessoal vê aí uma grande quantidade de saladas. São 18 tipos de carne, incluindo o corte de cordeiro, o javali, a picanha, a maminha, a fraldinha. São vários tipos de carnes. E uma salada, 15 tipos de salada aí, bem variado, com bastante pratos quentes. Para você que é proprietário de empresa, né, que quer fazer a sua festa de final de ano, venha para cá, ligue para o Ponto dos Motoristas, fala com o Odair. Né? Você vai fazer uma grande festa aqui e gastar muito pouco, né? Quais são os valores hoje, Odair? Os valores hoje é de dia de semana, R$ 34,90. E aos finais de semana e feriado,
R$39,90. Pode vir, liga para fazer a sua reserva, pois é, o final de ano é bem lotado de confraternização. E o telefone qual que é, então? É o 3477-5788. E o Facebook? É o pontodosmotoristas.com. É isso aí. Não fica aí parado, não, pensando onde você vai passar o seu Réveillon, onde você vai passar o seu Natal, né? Dia 24 ainda está aberto, dá para você vir aqui comemorar, né? Liga para cá, para o Ponto dos Motoristas. Aquele abraço e daqui a pouco voltamos. Há 20 anos no mercado e há 8 em Praia Grande, a SDG Tecnologia Automotiva oferece uma diversidade de serviços para o seu veículo. Com uma equipe de profissionais treinada e qualificada, oferecemos os serviços prestados com total garantia. Num espaço de 500 metros quadrados, disponibilizamos também um estoque de produtos automotivos com completa seção de peças para suspensão. Nossa equipe possui ampla experiência na instalação de insulfilme e envelopamento, som automotivo, troca de óleo, instalação e manutenção de airbag, freios ABS, injeção eletrônica, módulos de injeção, instalação de travas, vidros, alarmes e elétrica em geral. Seu carro e você merecem respeito. SDG, a solução de qualidade para o seu veículo. Grupo AMF Brasil, SDG Cars Technology e o programa Tudo Praia Grande Litoral apresentam BG's Brothers em Praia Grande. Dia 10 de março, um grande show imperdível. Informações pelo WhatsApp 99691-2608. Brothers em Praia Grande. Realização Tata Martins. O planeta pede socorro e a Dry Wash já sai na frente, né, Glauco? É verdade, a Dry Wash sai na frente com a lavagem ecológica, economizando quase 300 litros de água por carro, e uma lavagem bem mais detalhada, não risca teu carro. É uma coisa maravilhosa. E já sai na frente com sustentabilidade,
né, com garantia. O planeta agradece, né, quando você vem para a Dry Wash fazer a lavagem do seu carro, né, Glauco? Com certeza. Os clientes saem daqui bem satisfeitos com a qualidade e o acabamento do carro. A Dry Wash deixa seu carro com cara de carro novo por mais tempo, há quase 25 anos no mercado. E o planeta agradece, né? Sustentabilidade, garantia, tranquilidade. É verdade, não, a qualidade é impecável. Venha conhecer. E quais são os tipos de limpeza que a Dry Wash faz no carro? Bom, nós temos o polimento, que é a cristalização. Temos a vitrificação, que são todos serviços feitos externamente do carro. Nós temos ceras protetoras, umas que protegem 6 meses, outras que protegem 4 meses. E temos a cera que só dá um brilho de 30 dias, que fica maravilhosa. Interno nós temos a higienização de interiores, a hidratação do banco de couro e a higienização do ar-condicionado. Temos também limpeza técnica do motor, que é feita com pincel, nada de jogar água, que até o motor é feito a seco. E tudo isso você tem, né, por um preço muito pequeno, né, Glauco? Isso, não, o preço é agradável, é comparado à qualidade do serviço realmente. Então, não fique parado aí, levanta, pega seu carro e venha pra cá na Dry Wash. Qual é o endereço, Glauco? O endereço é Avenida Ayrton Senna da Silva, 1511, no Litoral Plaza Shopping e no subsolo. E o telefone? O telefone é 3491-1155. Tem que agendar, Glauco? Os dois, trabalhamos com agendamento e só chegar sempre tem vaga, disponibilidade para o cliente estar deixando o carro dele mais bonito. E vindo aqui na Dry Wash, a pessoa tem várias vantagens, né? Com certeza, nós temos aqui, a pessoa deixa o carro, nós temos uma sala de espera com ar-condicionado, tem um cafezinho expresso, uma água fresquinha, a pessoa pode aguardar o carro aqui, porque rapidinho ele fica pronto. Ou a pessoa pode subir no shopping, assistir um filme no cinema, fazer compras no mercado e pegar o carro prontinho, novinho, assim que ele voltar. Por que ficar procurando lava rápido, lava seco por aí? Vem pra cá, Dry Wash, tem garantia, tem tudo de bom pra você, tá bom? Qual o horário de funcionamento, Glauco? De segunda a sábado, das 10 às 22 horas e de domingo, das 13 às 21 horas. Dry Wash há quase 25 anos no mercado, né, Glauco? Com certeza. Tradição e liderança em lavagem a seco no seu carro. Dry Wash por você? Pelo planeta. Vem pra cá. E aproveite para conhecer o clube de vantagens e benefícios da Dry Wash. Acesse já e faça parte. clube.drywash.com.br. Sua televisão quebrou, seu computador pipou, vem pra cá, Vitória Informática. Tudo bem, Wilson? Tudo ótimo. Quantos anos no mercado? Há mais de 20 anos. E vamos para as ofertas. E aqui você encontra conversor de TV digital, HD com gravador Full HD. E você encontra também antena HD TV, VHF, UHF, interna amplificada. Microfone dinâmico, MXT musical profissional com cabo de 3 metros. Você encontra também uma grande variedade de cabos e acessórios. E aqui na Vitória Eletrônica Informática você encontra também brinquedos. Vitória Eletrônica Informática, Wilson, com o endereço? Avenida Presidente Kennedy, esquina com a Vicente de Carvalho. E o telefone? 3495-7167. Vitória Eletrônica Informática, vem pra cá. Assistiu Tudo Praia Grande Litoral. Apresentação: Tata Martins. Aqui na TV Ilha do Sol.